Gente, a última notícia é um flagrante de execução. E a vítima, um adolescente de 17 anos. Já o atirador estava na garupa de uma motocicleta. Tem o vídeo da execução, Lúcio? Tem, Paulo, sim, essas imagens registraram então o momento em que o garoto de 17 anos anda com a bicicleta. Ao lado dele tem um outro rapaz. Detalhes, os homens chegam em uma moto e o rapaz do garupa começa a atirar. O adolescente derruba a bicicleta, vai atrás de um ponto de ônibus e depois acaba sendo baleado e morto em frente a uma casa. E o rapaz que estaria com ele corre. A polícia até agora não identificou os suspeitos e não se sabe a causa da morte. Mas no mínimo com requintes de execução esse caso que a gente mostra aqui no Cidade, não é, Paulo? Ô Lúcio, quando você diz execução, vamos deixar mais claro, alguma desavença anterior, não é? Provavelmente. Sim, isso mesmo, alguma bronca, com certeza. Chega por hoje? Fechou?